Bom dia, é uma emoção muito grande estar aqui, né? Depois de muito tempo parado pelo fato, mas é bom sentir o que é elo de ouro. Vem assim, meu Deus. Valeu, Marcelo. É isso aí. É só usar um equipamento chamado guarda-chuva. Olha como aqui. Muitos não vieram porque na hora de sair caiu uma chuva que parecia que não ia parar. E agora está fazendo sol. Gente, tem tempo e lugar para tudo. Para chuva, para sol e para elos de ouro. Valeu, Léo. Esse menino foi criado praticamente ali, na irmã Dulce. Esse menino passou por muitas dificuldades na vida. Muitas. E hoje ele vence, é pai de família, trabalhou um tempo comigo aqui na integração e está de volta, tá bom? Sim, eu tenho muito o que falar desse rapaz, né? Que teve uma infância difícil, ele falou para mim, tá? Mas mesmo assim não se misturou com o que é ruim, se aquilo, procurou estudar e estuda, né? Chegou a trabalhar lá na ilha comigo, lá em minha casa na ilha, fazendo algumas coisas que vocês vão conhecer depois. É um bom pedreiro, por sinal, né? Um bom pedreiro. É um menino que faz de tudo um pouco. Com vocês, a recital de poesia em homenagem aos 38 anos da nossa Simão Chilense. Olha, o que ele dá de alusão a mim, eu estendo para todos vocês.
antes de começar, agradeço a Deus por enviar o anjo Jorge Bartolomeu, ensinando a cultura, a arte e o amor. Ensinou a muito jovem a ser um vencedor, sempre preocupado e nos deu lição. É 38 anos, mano, de integração. A Simão Chinês, esse nome tem valor. E 2 de julho, ali de ouro em Salvador. Cada um aqui tem um talento. E Campo Grande ali fica pequeno, sai da frente dessa banda que ela vai passar o grito de guerra, o hippie, uhá! O hippie, uhá! Então deixa eu te cantar e te sentir. Essa homenagem também pra ele, a estrela mais linda que se encontra lá no céu. Obrigado Deus, por sempre ser fiel. Quando olho para o céu, eu penso em você. O nosso pensamento já vai se esquecer. É muito amor e dedicação, juntando tudo isso da integração. É nacional, nordestão e baianão. Essa banda é show, essa banda é campeão. Mais uma vez, Jorge Bartolomeu, um grande homem enviado por Deus, uma grande reverência nesse município, nomeado como Simões Filho. Obrigado.
pensei que era gente só nova, né? Aí tem música que a gente fala na velha com as comidas boas, né? Mas eu fiquei muito surpreso com a qualidade, com o peso da banda e como a gente ainda consegue fazer coisas incríveis, né? E aí aqui, quando eu entrei em formatura, eu vivi meus 14 anos, quando eu comecei a caminhar com o Jorge. E a gente vê que a semente que nós plantamos, ela deu fruto. E a responsabilidade é sempre fazer melhor do que aquilo que a gente viu anteriormente. E hoje a integração é um nome a ser batido. Jorge, eu estava ali pensando como você consegue fazer determinadas coisas. E já falei para você uma vez que a árvore, ela não recebe pedrada se ela não der fruto. Ter isso na sua vida e compartilhou conosco.